Alô? Um peruano que vivia na Bolívia. E muitas coisas fazia de lá. Seu nome era Fabre, ele dizia que o negócio ele ia começar. Levanta a nele. E o santo que o catamor trabalhava mais do dinheiro para ele se alegria. E ouvia às 7 horas do noticiário que meu filho dele também se ia ajudar. Mas ele não queria mais conversa e decidiu que como o rabo ele ia se virar. Elaborou mais uma vez o plano santo, seu exército de cada plantação foi começar. Logo, logo, os malucos da cidade souberam da novidade, sem bagulho foi. E João Santo Cristo concorreu e acabou com todos os traficantes dali. Vai fazer amigos, frequentava a Asa Norte, ia pra festa de rock pra se libertar. Mas de repente, sobre uma má influência, dos bozinhos da cidade começou a roubar. Já no primeiro roubo ele dançou e pro inferno ele foi pela primeira vez. E eu nem sinto o gosto do seu corpo, vou ver você, eu vou pegar você. E agora se eu quisera bandido, ser inimigo de mim no Distrito Federal. Não tinha medo de bandido, de polícia, capitão, traficante, agora é general. Foi quando conheceu uma menina e aí todos os seus pecados ele se arrependeu. Maria Lúcia era uma menina linda, o coração dele pra ela o Santo Cristo prometeu. E ele dizia que queria se casar, e capiteiro ele voltou a ser. Maria Lúcia, pra sempre vou te amar, e um filho com você eu quero ter. Um senhor de alta classe com dinheiro na mão. E ele faz uma proposta indecorosa e diz que espera uma resposta de juros. Não vou lá se voltar, não vou emocionar. E não é difícil, não é uma não. E não vou me ajudar a sair. Tu fica atrás da pessoa. E é mesmo. Amém, Gabriel. E aí, sua roupa? Você perdeu sua vida, meu irmão. Você perdeu a sua vida, meu irmão. Essa palavra só entra no coração. Você vai ver as consequências como cão.